Oi, gente, tudo bem? Hoje está chovendo, tá um tempo assim bem nublado, um friozinho, e eu vou fazer o quê? Vou brincar com minha Barbie. Aqui eu já estou montando uma cena e eu vou fazer novelinhas e espero que vocês gostem. Aqui já está o papai. Então, vamos começar com essa cena aqui do quarto e vamos lá, gente, vamos ao vídeo. Oi, meu amor. Adivinha onde nós vamos hoje? Aonde, mamãe? Hoje nós vamos num lugar muito especial. A mamãe só não pode falar onde é para não estragar a surpresa, né? Então arruma seus brinquedinhos, olha que eles estão todos espalhados. Coloca todos no lugar, aí você desce, come alguma coisinha e nós vamos. Vai eu, você, o papai e sua irmãzinha, tá bom? Ai, mamãe, tá bom, já tô descendo. Tá bom, então, tô te esperando. Papai, papai. Que, filha? Você tá sabendo que nós vamos sair? Tô sabendo sim, eu já vou pegar o carro pra gente ir. Ai, pai, mas vai logo. Eu tô dando comida pra sua irmãzinha. E ela tá comendo tudo? Sim, ela tá comendo muito bem. Olha quanto que ela já comeu. Ah, mas eu tô sem fome. Filha, você tá sem fome? Não acredito. Você não vai querer nem os bolinhos que a mamãe fez. Eu acho que eu vou querer sim, mamãe. Ah, tá. Pensei que você não ia querer. Tem chocolate quente? Tem sim, a mamãe vai esquentar pra você, tá bom? Ai, mãe, tá bom. Mas eu vou comer bem rapidinho porque eu estou com muita, muita ansiedade. Eu quero saber onde a gente vai. Meu amor, eu lembrei que a gente vai ter que passar lá na casa da Beth. Ué, pra quê? Pra pegar aquela coisa. O quê? Aquilo. Não dá pra falar aqui na frente da menina. O que é, mamãe? Nada, filha. Nada. Vamos lá, meu amor. Oi, amiga. Já tô indo. Nossa, você chegou bem na hora. Oi, amiga, quanto tempo? Ah, então, eu vim na frente pra Cris não ver o que eu ia pegar, né? Senão ia estragar a surpresa. Ah, tá bom, já vou lá pegar. Oi, titia. Tudo bem? Oi, meu amor. Cadê a Lia? A Lia tá tomando banho. Quer subir lá em cima pra falar com ela? Aí eu vou lá. Tá bom, meu amor. Cuidado com a escada, tá bom? Tá bom, titia. Lia. Titia. Que, meu bem? Eu vi um gatinho. É o Tom. Oi, Tom. Tudo bem? Ai, titia, eu queria tanto um gatinho também. Ah, você queria? Queria muito. Um gatinho, um cachorrinho, um peixinho, qualquer bichinho. É, mas bichinhos dá trabalho, sabia? Ah, mas eu ia cuidar. Eu vou lá em cima, tia. Tchau. Tchau. Lia! Lia! Que é, Cris? Tô tomando banho. Ah, eu vou fechar aqui pra não entrar vento em você. Onde você vai? Eu vou passear com a mamãe e com o papai. Mas eles não falaram onde eles vão me levar. Ih, onde será? Será que é no shopping? Ah, não sei, mas eu tô tão ansiosa. Olha um patinho. É meu patinho de borracha. E você quer ir comigo? Não, eu não vou poder, não. A mamãe vai para outro lugar hoje. Ah, então tá bom. Beijo, eu tô indo lá, tá bom? Tá bom, vou continuar aqui. Vou tomar um banho que eu entrei agora, tá bom? Tá bom. Oi, Igor, tudo bem? Você não tinha entrado? Ah, eu tava estacionando o carro lá embaixo. Oi, meu amor. Como vai essa nenê linda da titia? Como está grande. Então, eu tava falando que é pra gente pegar lá embaixo sem que a Cris veja, porque senão vai estragar toda. Que foi? O que vocês estão falando aí? Eu ouvi. Vão pegar o quê? Nada, filha. Nada. Nós já vamos, tá bom? Então vamos. Amor, vamos logo, senão vai estragar a surpresa. Se ela ver isso aqui dentro do carro, ela vai perguntar pra que que é. Aí sim vai estragar a surpresa de vez. Vou colocar alguma coisa aqui em cima, uma blusa, alguma coisa e tampar. Porque uma surpresa tem que ser surpresa, né, meu amor? Amiga, obrigada, viu? Ah, eu que agradeço pela visita. A gente tá indo lá já. Nossa, que chuva que tá. É melhor a gente andar aqui pelo acostamento, aqui não tá molhando. Amor, onde você colocou o carro? É, tava ali? Ué, mas eu não tô achando. Ah, acho que tá mais pra frente. Ah, então vamos lá. Nossa, mamãe, tá tudo molhado. É, meu amor, tá chovendo muito hoje. Meu amor, eu lembrei que a gente tem que passar no mercado. Eu tô precisando comprar fralda pra bebê e algumas outras coisinhas. Tá bom, meu amor, a gente passa lá. Ah, não, mamãe, vai demorar. Depois onde a gente vai? Vai demorar muito. Eu queria ir logo. Ah, eu acho que eu já peguei tudo que eu precisava. E agora acho que já dá pra gente ir embora já. Calma, meu amor, eu tô escolhendo aqui mais algumas coisas. E já escolhi também outras coisinhas pra levar.
Papai, papai, por favor, compre chocolate. Meu amor, espera só um pouquinho que o papai já pega. Tá bom. Olha, mãe, achei um doguinho. Não, meu amor, ele deve ter dono. Ah, mas eu achei, ele tá sozinho. Posso levar ele pra casa? Vem aqui, doguinho. Não, filha, bota ele no chão. Não pega o cachorrinho, não. Mas ele é fofo, mamãe. Por favor, deixa eu levar ele. Ele não tem dono, ele tá tão sozinho aqui no mercado. Deixa eu levar, por favor, por favor. Não, filha, não dá. Realmente não dá. Ô, mãe, compra batata. Eu tô com vontade de comer batata. Eu vou levar batata sim, filha. Peraí que a mamãe já tá indo aí, tá bom? Eu vou pegar a fraldinha da bebê, senão eu vou esquecer. Tá bom. E vou ficar aqui com o papai pra eu não me perder. Mamãe, compra maçã também? Eu já peguei maçã, filha. A mamãe já pegou, já tá aqui no carrinho. Tá bom. E isso aqui, que é? Tão verde, tão grande, tão pesado. Filha, isso é coco. E que coco faz? Meu amor, o coco a gente bebe água de dentro. Igual da torneira? Não, meu amor, essa água é bem docinha e ele é bem nutritivo, tem muitos nutrientes. Mãe, leva coco, então. Ah, eu vou pegar um sim pra você provar. Será que você vai gostar? Ah, eu acho que eu vou. Eu não gosto muito de tomar água, mas essa aqui é docinha, eu acho que eu vou gostar. Ah, você é espertinha, né? Oi, boa tarde. Boa tarde. Nota fiscal paulista? Não, moça, sem nota fiscal paulista. Eu vou passar as compras agora e meu marido tá vindo ali com o outro carrinho. Ah, tá bom, então, já vou passar. Ô, moça... Fala, meu amor. Esse doguinho aqui tem dono? Sim, meu amor, ele tem dono. Ele tem coleirinha, ele tá bem cuidado. É que ele vem sempre aqui passear no mercado. Eu amei ele. Eu amei tanto. Eu queria levar ele pra mim. Ah, não dá, meu bem, porque ele já tem dono. Aí o dono dele ia ficar muito triste se ele desaparecesse. Já pensou? É verdade. Mas ele tá me olhando. Eu acho que ele queria ir embora comigo. Não, filha, ele já tem dono. Não dá pra levar. Tá bom, então. Mas eu queria muito ele. E chegamos, meu amor. Mamãe, aqui é um veterinário? É, meu amor, é um pet shop e veterinário. Mas por que a gente veio até aqui? Ah, porque você vai ganhar um bichinho de estimação. Eba, mamãe, eba! Que legal! Eu quero entrar, eu quero ver todos. Então vamos lá, o papai tá guardando o carro. E já já a gente já escolhe um bichinho pra você, tá bom? Tá bom, mamãe, que legal. Uau, que lugar legal! Aquele doguinho do mercado. Ele não tava sozinho e perdido. Agora ele tem uma casinha. Sim, meu amor, ele mora aqui com a gente. Nós adotamos ele da rua, cuidamos, medicamos e agora ele mora aqui. Ai, que bom, doguinho. Eu tô muito feliz. E olha outro doguinho do lado dele. Oi, doutora. Oi, meu amor. O que você tá fazendo? Eu tô dando banho nesse doguinho. E ele gosta, é? Ah, eu não sei se ele gosta muito, mas ele tá bem quietinho. Olha quanto bichinho e gatinho. Tem hamster, tem gatinhos. E olha, tem um aquário cheio de peixinhos. E outro aquário aqui. E um monte de doguinhos pequenininhos. Nossa, eu queria todos. Eu vou olhar todos. Olha que fofinho. Será que eles mordem? Olha. Mãe, mãe, a minha professora, ela tá aqui com a filha dela. É verdade, filha. Olha ela ali. Oi, Lucy. Tudo bem? Oi, minha querida. Tudo bem? Tudo bem. E você, Cris, como tá? Eu tô bem, tia. Oi, Débora. Oi, tudo bem? Aí, vocês trouxeram também o doguinho de vocês? Por quê? Ah, ele vai tomar vacina e ele vai tomar um banho também. E a gente tem que cuidar dos bichinhos, né? Ah, é verdade. A minha mãe vai deixar eu escolher um. É, filha. Mas tem que cuidar, viu? Eu vou cuidar muito bem. Então tá bom, tem que cuidar mesmo dos bichinhos. Aqui tem bastante bichinhos pra escolher. Tem gatinhos, tem cachorrinhos, tem tartaruga. É só escolher um e levar. Olá, boa tarde. Boa tarde. Eu vim aqui buscar a minha esposa. Ela está com a minha filha. Ah, ela tá ali no fundo. O senhor pode entrar até lá. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde.
Meu amor, e a Cris já escolheu um bichinho? Ah, ela tá olhando tudo. Ela com certeza vai querer levar algum. Ela não vai sair daqui com a mão abanando, não. Aí põe a bebê pra brincar no chão com os bichinhos também. Ah, eu vou colocar. Olha, mamãe, os gatinhos amaram ela. Eu vou sentar aqui também. E olha, tem doguinhos bem pequenininhos. Mamãe, eles são tão pequenininhos, eles não têm mãe? Ah, tem sim, meu bem, mas só que eles já pararam de mamar. Aí eles podem ir pra nossa casa tranquilamente, porque eles já comem raçãozinha. Débora, você também gosta de bichinhos? Ai, eu gosto muito, eles são fofos. Ai, eu também amo. Eu tô amando todos. Olha esse, mamãe, parece o Tom, o gatinho da titia. Parece mesmo, meu amor. Então, ele é fofo. E também gostei desse doguinho. E também gostei muito do seu cachorro, Débora. Como que é o nome dele? É Bernardo. Oi, Bernardo. Tudo bem? Você não morde não, né, Bernardo? Não, ele é bem, bem mansinho. Ele é muito fofinho. Ai, ele é lindo. E ele é bem grandão, né? Mãe, olha um cachorrinho branco. Que fofo. Filha, ele é lindo. Ele é muito lindo mesmo. E tô vendo um gatinho bem pretinho ali em cima. Será que ele é bravo? Outra gatinha aqui. Mamãe, sabe o que eu vi ali em cima? O que, meu amor? Uma coisa de médico. Os bichinhos estão doentes? Não, meu bem. Eles têm que tomar injeção e vacina, porque senão eles ficam dodói. Aí depois eles tomam banho, eles são medicados, aí eles podem ir embora com a gente pra casa, tranquilamente. Ah, mas eu fiquei com medo. Eu tenho medo de injeção. Ah, mas ninguém gosta de injeção. Mas tem que tomar, né, meu amor? Ah, tá bom, então. Você tá gostando? Você tá gostando dos bichinhos, meu amorzinho? Ela também amou, mamãe. Vamos ver um. Vamos ver um bem lindo, bem fofo. Mamãe, eu posso escolher todos? Não, querida, não pode. São muitos bichinhos, eles dão muito trabalho. Então tá bom. Olha que fofinho também. E vamos ver quem vai comigo pra casa. E eu acho que eu vou escolher você, porque você é muito pequenininho. Mamãe, eu quero esse aqui. Tem certeza? Sim, eu quero ele porque ele é lindo. Todos são lindos, mas esse aqui, ele é bem pequenininho. O papai já pegou ele, tá aqui. Ah, papai, era por isso que vocês estavam escondendo de mim essa cestinha, não é? É, meu amor, senão ia estragar a surpresa, não é mesmo? Ah, é verdade. Surpresa é surpresa, né? Não pode estragar. Mamãe, sabe o que eu queria te pedir? O quê, meu amor? Esse doguinho aqui. Eu quero levar ele também. Porque ele é bem vovozinho. E eu acho que ele vai ficar muito bem lá em casa. O que, que você acha? Ah, meu amor, podemos sim. Podemos levar ele também. E eles vão ser muito amiguinhos. Eu não queria separar eles. Eles estavam aqui tão pertinho. Então tá bom. Nós vamos medicar ele e vamos levar ele também. Nós não, a doutora, né, doutora? Ah, sim. Nós vamos ver já como ele está. Vamos dar injeção, vamos dar medicamentos. E vocês também podem comprar ração e suplementos para eles também. Aqui mesmo nós vendemos. Doutora, ele vai tomar injeção? Não, Cris, ele não vai tomar. Ele tá muito bem de saúde. Então, eu só vou medicar ele com os remedinhos para ele tomar via oral. Então, ele não vai tomar nenhum tipo de injeção, tá bom? Tá bom. E como é o nome dele? Ah, o nome dele é Billy, mas você pode trocar se você quiser. E eu não quero trocar. Eu achei Billy lindo e ele já tá acostumado. Não é, Billy? Eu amei, ele é muito fofinho. Então, doutora, tá tudo certo? Sim, tá tudo certo. Eu fiz umas anotações para quando vocês trazerem eles de volta, eu saber e ter controle como tá o peso deles, o que eles estão comendo, se eles estão se alimentando, precisando de suplementos. E tá tudo certinho, pode levar os dois. Mamãe, eu vou ali me despedir da Débora e do Bernardo, tá bom? Pode ir lá, meu amor. O papai já tá ali com o cachorrinho, olha. Que lindinho. Ele é muito fofo, né, meu amor? É sim, as crianças vão amar. Débora, eu tô indo embora. Eu vim me despedir de vocês. Ah, tchau, Cris. Tchau, tchau, Bernardo. Tchau, titia. Volta às aulas, você vai estar lá, Cris, não é? Ai, daqui a pouco eu já tô na escola. E eu amo a escola e tô com saudade. Tchau, tchau. Então, nós já vamos. Ah, eu vou colocar a cestinha pra vocês lá no carro. A Cris não vai conseguir segurar. Ah, muito obrigada.
Olha só o Billy, que fofo. Vamos, titia. Ai, que fofinho. Vamos pra casa. Vamos, meu bem. Tchau, doutora. Muito obrigada. Tchau. Tchau, querida. Tchau, Débora. Tchau. Ai, mamãe, eu já coloquei um pouquinho de comida pra eles. Que bom, filha. Eu também vou dar um pouquinho de comida pra sua irmã, porque ela tá morrendo de fome. Agora a gente precisa levar eles lá pra cima. Por quê, mamãe? Eles não podem ficar no meu quarto? Não, meu amor. Se eles ficam no quarto, eles fazem xixi, cocôzinho. Eles não estão muito acostumados, sabe? E lá em cima tem um espaço bem grandão pra eles. Então tá bom. A ração deles tá aqui. Será que eu levo lá pra cima? Será que o Billy gostou da nossa casa? Eu acho que ele amou. E qual nome você vai colocar nesse pequenininho? Eu acho que eu vou colocar o nome dele de... Lulu. Lulu? É, Lulu, porque ele é bem Luluzinho. Billy Lulu, apresento a vocês o meu quarto. Eu vou colocar vocês aqui para vocês conhecer tudo. É aqui que eu brinco, é aqui que eu faço um monte de coisa legal. E vocês vão brincar comigo também. Vou levar vocês lá em cima para vocês conhecer a área que vocês vão ficar. Mas vocês vão ficar o dia inteiro aqui dentro, tá bom? Só vão lá para cima na hora de dormir. Ah, vou pedir pro papai fazer uma casinha para vocês dois, para vocês não ficar com frio. Oi, papai, eu trouxe eles aqui pra cima. Ai, que bom, Cris. Sapato da boneca. Que bom, Cris. E eu vou... Eu vou deixar eles aqui brincando um pouquinho. Olha como aqui é legal. Aqui tem meus brinquedos, aqui tem um monte de coisa legal. Vocês vão amar. E eu sempre vou brincar com vocês aqui, tá bom? Papai, eu tô ficando com sono. Ah, então já vai lá pra tomar um banho e deitar, né, Cris? Ah, eu acho que eu vou comer alguma coisa também. Cuida deles aqui, tá bom, papai? Tá bom, Cris. Papai, papai, você pode fazer uma casinha pra eles dois? Ah, posso sim. Ai, que legal. Aí eles não vão sentir frio. Tchau. Vou lá pra baixo. Mamãe, hoje o dia foi incrível. Muito obrigada. Eu amei meus cachorrinhos novos. Eu acho que eles vão ser muito felizes aqui em casa. Ah, vão sim, meu amor. Eu também amei o dia. E eu quero agradecer a você e ao papai. E vou dizer que eu sempre vou cuidar deles. Colocar água, ração, levar pra passear, tá bom? Isso, minha filha, muito bem. É assim que tem que fazer com os bichinhos. E eles sempre vão ser gratos a nós. Tá bom, mamãe. Boa noite, agora acho que eu vou dormir. Eu já dei tchau pra eles. E amanhã eu vou lá pra cima pra brincar de novo, tá bom? Tá bom, minha filha. Com sonhos, tá bom? Dorme bem e amanhã nós vamos acordar bem cedinho pra brincar com eles, tá bom? Tá, mamãe. Tchau, te amo. Te amo, meu amor. Papai. Que, Cris? Tá acordado? Tô sim, eu tô fazendo sua irmã dormir. Então eu vou aí pra te dar um beijo e agradecer. Porque o senhor deixou eu pegar um bichinho. Um não, dois. Obrigada, viu, papai? De nada, Cris. Os bichinhos sempre deixam a vida mais feliz. Ela já dormiu? Ainda não, tá quase pegando no sono. Então tá bom, eu também vou dormir, que amanhã eu vou acordar bem cedo. Ah, é? É, eu vou brincar com os bichinhos. Então tá bom, Cris, boa noite. Boa noite, papai. Boa noite, bebê. Tchau, gente, eu vou dormir. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo a todos e tchau, tchau. E agora é a hora que eu desmonto essa parte, porque eu vou aproveitar esse espaço. Eu acho que vou trocar só essas paredes aqui, mas eu tenho que desmontar pra montar o pet shopping. Olha, é assim, gente. É, por trás das câmeras, é bem difícil. Então eu vou desmontar, vou guardar todos esses itens. Eita, já tô derrubando tudo? Ainda bem que eu vou guardar, né? Ainda bem que eu não fiz isso antes. Então essas caixinhas organizadoras, olha como elas ajudam. Fica tudo arrumadinho. Coloquei os frios aqui. Aqui as outras coisinhas, aqui também tem. Já desmontei o supermercado. Aqui está bagunçado, porque eu ainda estou arrumando. Mas aqui fica muito organizado. E eu estou procurando colocar as coisinhas todas que são iguais, todas juntinhas. Aí fica fácil na hora que a gente for procurar. Tá tudo bonitinho. Aqui também, coloquei as frutas todas desse lado. Os leites aqui. Aí quando vai fazer um cenário fica mais fácil, né? Organização é tudo. E aqui tem pães, tem um monte de coisinha aqui também. E ficou assim, gente, olha. Eu deixei as placas
E agora é hora de desmontar. Aqui está aquela bagunça de sempre. E agora é hora de desmontar o cenário. Mas só mostrar para vocês como ficou. A Débora ainda está aqui, o Bernardo está aqui, a professora está aqui. Gatitos e cachorrinhos. Aqui está a veterinária. Aqui está a doutora. E temos até uma lontra. Temos uma lontra porque aqui é diversificado. E é isso. Eu tô amando todos. Gostei muito desse gatinho aqui. Eita, eu derrubei um gatinho. Calma, gatinho. Fique em pé. Boa tarde. Boa tarde, moça. Nota fiscal paulista? Não, nota fiscal paulista não, não, não. Bom dia, meu amor. Você ainda tá brincando com seus brinquedinhos? Tô sim, mamãe. Mas eu prometo que eu vou arrumar tudo. Depois que eu brincar, eu coloco tudo no lugar, tá bom? Tá bom, meu bem. Então, vamos se arrumar, porque a gente vai num lugar muito especial hoje. Eu acho que você vai gostar bastante. Você caiu. Será que ele é bravo? Outra gatinha aqui. Um doguinho cheio de pelezinha. E você trouxe a sua filha junto? Ah, eu trouxe. Ela veio aqui me ajudar. Nós trouxemos o... Então, doutora, tá tudo certo? Tudo certo, sim. Eu anotei aqui algumas...